vídeo, sabe? Porque eu tô aqui como mudar o som do seu teclado, do seu celular. Aí deixei esse som aqui que o meu não tinha. Botãozinho, coloquei o aqui, ó. Legal, né? Então eu vou ensinar pra vocês como colocar. Então pra começar você vem aqui nesse coisinho de calculação, você aperta nele essa ferramenta. E depois disso vocês vêm aqui em preferências, linha de números, aí aqui vai estar desativado, você ativa, isso também vai estar desativado, você pode ativar se quiser, né? E aqui modo de mão, eu não ativei, né? Modo de mão, altura do teclado, você pode escolher a altura alta, certo? Tem um número de teclas 100. E aqui atrás de metade de teclas. Então eu vou deixar mais ou menos aí 150. E você ativa aqui, isso aqui que é toque pra tecla. Você tem que ativar esse aqui. Se você não ativar, não vai aparecer. Então vai estar desativado, você ativa esse. Também vai estar ativado, você ativa. E vai ficar esse somzinho aqui. O meu teclado é esse. Quem não tem essa parte de cá aqui no celular, dessa parte de cá, eu vou baixar ensinar qual o aplicativo para você mudar o toque do seu som do celular, certo? Certo, galera? Então, obrigada aí por assistido. E não se esqueça de deixar seu like. Deixa aqui abaixo, certo? E deixa seu like. Que tá bom, galera? E tchau. Obrigado por assistir. E compartilhe. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Compartilhe o vídeo com seus amigos. E é claro, ative o sininho das notificações. Tem vídeo aí, tá? Pra vocês assistirem. E um tchauzinho pra vocês. Gostei muito de vocês. E me segue lá no meu programa, Ana Larissa, sabe? Larissa Silva. Você vai lá, Ana Larissa Silva, e me segue e diz alguma dúvida. Uma coisa que você achou ou diz alguma dúvida. Então, galera, tchau. Até o próximo vídeo.